Começou a segunda edição dos Jogos Universitários da PUC. Pela abertura, já deu para sentir a animação dos participantes. Um evento do porte dos Jogos Universitários merece uma abertura especial. Foi o que aconteceu na noite da última sexta-feira. O auditório da Área 4 recebeu as centenas de alunos que vão participar das competições nas 10 modalidades disponíveis. E a festa contou com a energia das torcidas que cantavam os hinos de cada equipe. Os vencedores da última edição, os alunos do Direito, chegaram com moral nessa abertura. A expectativa é de manter o posto de campeões. Todas as atléticas treinaram muito, tá muito acirrada a competição, porém, se Deus quiser, vamos levar mais essa. A noite animada teve ainda uma apresentação cultural com as dançarinas da Coordenação de Arte e Cultura da PUC. Além dos alunos, a abertura contou com a presença do reitor, professor Volmir Amado, da vice-reitora, professora Olga, e do corpo de professores da universidade. Essa é a segunda edição dos Jogos Universitários. Para nós, os Jogos, eles são um espaço de aprendizagem acadêmica para alguns cursos, como, por exemplo, Educação Física, Fisioterapia, não é? Mas também aprendizagem para a vida. E os atletas começaram a competir na manhã de sábado. A final dos jogos acontece em agosto. Sábado de manhã não é dia para descansar. Não pelo menos para os quase 1.100 alunos inscritos nos Jogos Universitários. Já nesse dia de abertura, a energia das equipes contagiava todo o complexo esportivo do Campus 2 da PUC. Cada torcida encontrou seu jeito de torcer. Os alunos do curso de Educação Física não paravam de cantar nem um minuto as músicas que eles mesmos prepararam especialmente para os jogos. Dizem que somos loucos da cabeça. Vamos arrepiar. Tanta animação tem um motivo. Eles estavam empurrando o time contra o favorito dessa edição. O último vencedor de qualquer competição é sempre o time a ser batido. No caso dos Jogos Universitários da PUC, o grupo do Direito é o time a ser batido. Eu estou com o presidente da Atlética de Direito aqui da Universidade, Caio. Como é que vocês estão lidando com as provocações desse ano, hein? Bem, então, as provocações, querendo ou não, dão uma força, um impulso maior para os nossos jogadores chegarem e lutarem mais, entendeu? Ganharem mais, tá com mais força para jogar também. Enquanto uns tentam manter a hegemonia, outros esperam ter um desempenho melhor do que no ano passado. É o caso da equipe de engenharia mecatrônica. No ano passado a gente não se deu muito bem, mas esse ano a gente preparou melhor devido às Interpuc do ano passado. A gente conseguiu montar um time melhor para esse ano. E para os atletas machucados durante a realização dos jogos, uma equipe de enfermeiros e alunos da enfermagem estava pronta para fazer atendimentos. A nossa parte é de proporcionar o atendimento básico de enfermagem para os alunos, né, para os acadêmicos, para eles poderem estar com as atividades com segurança e com saúde, né? E o pessoal da fisioterapia também levantou cedo no sábado para prestar o auxílio que os jogadores precisaram. Lesões tem a todo momento nos jogos. Aí eles nos procuram, a gente faz o possível para poder atendê-los. Foi só o primeiro dia, mas a organização dos jogos já comemora os objetivos sendo alcançados. As expectativas não só estão sendo alcançadas, mas também ultrapassadas. A gente acredita que está tendo as expectativas e está superando o que a gente previa. Os jogos fazem com que tenha essa interação, essa integração dos estudantes em 4 dias de evento, com muito esporte, muita festa, aqui no Campus 2 da PUC. Os jogos são exemplo da preocupação da PUC em formar alunos de forma completa, indo além do conhecimento técnico. Nós vemos aqui agora, nesse primeiro dia dos jogos, né, essa interação grande, né, momento de festa, né, de alegria, de reunião, né, isso que é importante no nosso processo de formação.